existe uma enzima importante que se chama de metiltransferase, e essa enzima ela faz a metilação do nosso organismo. Então ela adiciona um metil no DNA, e com isso o DNA enrola um pouquinho e diminui a transcrição. A gente observou então que a expressão de dimetiltransferase 1 e dimetiltransferase 3B, eles eram maior em pacientes com líquen plano e inclusive em hiperplasia fibrosa, né? A gente observou que em pacientes com hiperplasia fibrosa, eu tinha mais metilação do que o controle e mais do que o líquen plano, tá? Então, isso significa o quê? Que as lesões inflamatórias, elas sofrem um controle epigenético, e aqui a gente observou ainda por cima que esse gene estava associado a alterações na expressão dessa proteína. Bem, um trabalho interessante que a gente fez foi o seguinte: muito se fala sobre estresse e líquen plano. A metodologia pela qual se aborda estresse, ela é muito diferente entre os trabalhos. E existe uma variante que se chama, é uma variante do transportador de serotonina, que é alvo dos principais antidepressivos específicos, né? Como por exemplo a sibutramina, que é um inibidor seletivo de fome, como o Prozac, por exemplo. E esse receptor, a gente não percebeu diferença. Por outro lado, a gente percebeu uma alteração em outro trabalho, dos agentes inflamatórios. Então, quando a gente vai falar de forma clínica, existe o líquen plano reticular eritematoso erosivo. Então, aqui a gente observa o reticular, ele é cheio de estrias de Wickham, que parece muito, eu gosto muito de falar, é muito engraçado isso. Parece aquele overlock de máquina. Então, quando as meninas cortam a blusa para fazer aquela costura lá, ele tem aquele desenho, né, que a gente classicamente denominou de estrias de Wickham. Em alguns pontos ele pode ficar mais fino, né, que é o líquen plano atrófico. Aí quando a gente chama ele assim, vê ele, a gente chama de atrófico. E perceba que o atrófico também tem estrias, mas ele tem áreas muito maiores de atrofia epitelial. E o erosivo, quando eu tenho erosão do tecido. Aqui também é muito comum o líquen plano acometer gengivas. Perceba que aqui o paciente tem um cálculo, mas olha a extensão, a coloração da gengiva, que não é compatível com a doença periodontal. E muito comuns essas máculas, características em punho e região de cotovelos. A histologia do líquen plano, classicamente, ela é descrita como um infiltrado epitelial em banda. Para ver isso, eu tenho que ver em menor aumento. Então, aqui eu vejo o epitélio, certo? Aqui eu vejo o conjuntivo. E aqui eu estou vendo aqui parecendo que espirraram umas amoras. O que é isso? São células inflamatórias aqui, ó, que eu vou reconhecê-las só no maior aumento, mostrando que essa camada aqui, ou sugerindo que essa camada aqui está tendo uma degeneração. Então, quando eu olho maior, tá vendo? Aqui eu percebo que são células inflamatórias, e aqui eu percebo que essa camada, essa membrana basal está sendo agredida, e aqui eu vejo degeneração de algumas células. Então, aqui, essa imagem é melhor para perceber esse infiltrado inflamatório. Para o diagnóstico do líquen plano é necessário somente os dados clínicos e biópsia. O líquen plano, ele tem um diagnóstico diferencial importante que se chama reação liquenoide. Então, muito comum em amálgama, quando você tem uma lesão única, muito parecida com o líquen plano, o paciente não fuma, isso é importante, pode ser uma alergia. Então, normalmente, quando você troca a restauração, a lesão some. O interessante é que o achado histológico é muito parecido, ou é quase indiferenciável, do líquen plano convencional. Então, aqui está uma reação liquenoide em pele, por medicamento.
Aqui está uma histologia mostrando o mesmo infiltrado inflamatório. E quando a gente está falando de líquen plano, existe uma conduta que a gente segue aqui na disciplina, onde a gente recomenda o mínimo de acompanhamento anual. Por quê? Alguns trabalhos cogitaram a transformação maligna do líquen plano. Isso por volta de 2000, 2003, 2008, isso ficou intensamente discutido na literatura. Porém, não é um achado que todos concordam. Porque, por exemplo, esse trabalho de 2014 da Triolo, ele foi muito interessante porque ele fez o sentido contrário. Ele pegou carcinoma de células escamosas e foi procurar achados compatíveis com o líquen plano. Então aqui a gente vê infiltrado inflamatório em banda, degeneração da basal, né? Então o questionamento é: pode o líquen plano aumentar a chance do desenvolvimento do carcinoma de células escamosas? Então, o que tem na literatura hoje não é possível comprovar nem que sim nem que não. Então, por isso, a gente faz o acompanhamento mínimo de um ano, né, mínimo anual, por o maior tempo possível que puder do paciente, ok? Eu vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé, a vida nunca tem fim. Não tem.